Opa, bom dia. Bom dia. Já tô sentado. Tá sentado aí. É, assistindo. Como é que estão as coisas, meu amigo? Tudo bom, irmão. Como é que está o senhor hoje? Opa, tudo bom. Tudo bom. Estive aqui ontem, né? Agora eu já aqui de novo, né? De novo. É depois que eu faço amizade com as pessoas assim, eu volto ligeiro. Volta ligeiro, graças a Deus. Acende a luz aí. Eu já cheguei muito cedo, viu? Na hora do café, professor. Hora do café. Oh, graças a Deus. Estou aqui, já hora dessa já, né? Já aqui fora, né, professor? É. Aqui tá bom, graças tá a bom, Deus. Tá bom, graças a Deus. É, já assisti, já aqui. Ah. Pois é, rapaz, eu tô indo ali na casa da dona Raimunda, mate seu domingo. Aí digo, eu vou fazer uma visita aí. Irmão Manuel. Irmão Manuel e sua esposa, família. Graças a Deus, seja bem-vindo, professor Néstor. Está aqui, nós estamos de braços abertos aqui receber você e mais, meus amigos. Graças a Deus, tudo bem. Parabéns você chegar né, cedo, na hora mais principal que eu queria. Obrigado, meu amigo. Rapaz, as pessoas que estão assistindo o vídeo estão muito felizes por você já... Caminhando. Graças a Deus, senhor. Graças a Deus. É. Eu fico muito feliz também. Com a sua felicidade, com a felicidade dos outros, né? Que todo mundo participa dessa felicidade, né? É porque, professor, eu tenho uma frase que eu passo, onde eu passo, estou, pode ser trabalhando, pode ser num supermercado, qualquer coisa, que você sabe, a pessoa que sabe conversar. No lugar que eu chego, eu digo, nunca é tarde para ser feliz. Nunca é tarde. Nunca é tarde, é verdade. Eu trabalho 24 horas, assim, no trabalho com meus amigos, qualquer, meu vizinho, tudo. Eu chego, meu amigo, ele se reclama para mim. Um presente que eu dou para a pessoa, para os seus ouvintes também. Nunca é tarde para ser feliz. É verdade. Eu falo para você, para o professor também, que você é um homem que conhece. E tem hora que, quando eu vejo uma pessoa, eu mando ela sentar, senta aqui. Aí eu vou contar a verdade para ele. Não desiste do seu objetivo. Sempre eu usava isso. Mas nesse meu caso, que aconteceu comigo, eu quase caí. Eu sou um homem de fé, mas quase. O Senhor disse, não, eu estou ao teu lado. Graças a Deus. E esse que eu aprendi, como eu lhe falei, desse vai completar agora 3 meses, mas eu aprendi muito. E hoje, para nós aprender, nós temos que passar pelo deserto, né, professor? É verdade. Nós temos que passar pelo deserto e eu passei, agora isso que eu passei, eu quero jogar para aquele que não conhece. O que é passar, né? Porque todos nós temos nossos probleminhas, mas graças a Deus, como ele disse, agora há poucos dias, eu... Tô feliz, feliz, feliz mesmo de coração. E o que eu tenho no meu coração não é só para mim, não. É para você, é para minha família, é para o meu vizinho. É para onde eu chego. Eu posso estar em qualquer lugar do mundo, mas eu jogo a palavra de Deus lá para eles. É isso que eu tenho para lhe dizer hoje, no dia 12 de fevereiro. Dia 13 de fevereiro de 2024. E como você falou ontem, existe um Deus nesse planeta, né? Existe. E eu acredito e apoio. E está tão provado que ele usou pessoas de parte diferente do planeta para lhe ajudar. Oh, Senhor, graças a pode Deus. Ver que, pode ver que ele, em vídeos anteriores, nós entregamos doações de pessoas que moram até na Inglaterra, moram na Europa. Então, Deus, ele age no planeta inteiro. Não é só num lugar, não é só aqui, não. É, planeta é, tem, é no planeta. Quando chama planeta. Planeta Terra, é no mundo todo. É. Só essa palavra que eu usei para quem conhece e vai conhecer, os que não conhecem, só mexe para lá, ele vai se converter, porque existe. Existe. O que aconteceu comigo, eu acreditava, mas agora eu acredito mais, que eu trabalho, e existe. Se existe milagre, existe ainda. Com todas as obediências que, tantas obediências que tem no planeta Terra, mais gente vai se converter, essa é a minha palavra, que existe. Eu digo não é para os outros não, diga comigo. Porque um objeto que cai por cima de você, com 2 toneladas em cima, só um milagre de Deus. Todo mundo que chega aqui, é um milagre. Só isso aqui é para muitas pessoas se converterem por causa disso, de mim. É verdade. É. Aí, como eu digo, ele usou pessoas em parte diferente do planeta para mandar ajuda para comprar o remédio, para comprar o alimento. Isso quer dizer que existe muita gente que Deus usa nesse mundo. Muitas pessoas de Deus. É. E ontem, meu amigo, depois que eu postei o vídeo, Deus usou mais uma pessoa importante na sua vida também, que mora no Caucaia, Ceará. Ceará. É. O nome dele é Jairo Maciel Rodrigues. Ele assistiu o vídeo e mandou uma ajuda para você,
somar com outros que virão por aí para comprar o remédio. Ele mandou, fez um pix de R$100. Obrigado, Senhor Deus. Obrigado, meu Pai. Então, meu amigo Jairo Maciel Rodrigues, muitíssimo obrigado, meu amigo. Por esse R$100 que está mandando aqui para o irmão Manuel. E muito obrigado também por... De coração. Acreditar Deus, também coração. No canal As Aventuras do Professor Arnaldo. Você enviou ontem, dia 12, hoje dia 13. 13, é. Como eu estou vendo a necessidade do nosso irmão comprar o remédio o mais rápido possível, já estou entregando logo aqui de manhã muito cedo. Obrigado. Cedo, é 13. Nossa, obrigado. Esse, como eu queria lhe entregar em mão cedo, irmão Manuel, eu fui esperar para você sacar negócio de conta, não. Eu trouxe em mão logo para poder a gente ganhar tempo, né? É verdade, tá, vou comprar hoje. Aí R$100 já aproxima mais um pouco, já, né? Já. Ontem já veio 50, já veio 100. Já tá ajudando. E assim vai juntando. É, graças a Deus, Senhor. Muito obrigado, Deus. Muito obrigado, Senhor. O nome dele é Jairo, viu? Jairo, muito obrigado, irmão Jairo. Que mandou para você. Eu tô recebendo, irmão. Olha, é um homem da verdade. Muito obrigado, Senhor. Pois é, sei, mãe. Depois eu vou seguir em frente, que tenho que visitar outras famílias também. Como diz na, como você fala, né? Dos evangélicos falam. Tem muitas bênçãos, né? Para entregar aí pela frente. É. E eu vou chegar lá, em nome do Senhor Jesus, eu vou. Vou ganhar muitas ovelhas, como sempre eu falo, para o Senhor, né? É verdade. Que se converta, que sabe que existe um Deus. Essa é a minha parte que eu contra, muitas pessoas vão se converter. Se Deus quiser. Amém, Senhor. Está logo, amigo. Até logo, mesmo. No momento eu passo aí, viu? Ah, muito obrigado. Espero que você... Muito obrigado. Obrigado. Espero que você consiga logo o complemento, que era o 360. Aí foi dado 50 ontem, falta 310. Agora mais 100, agora só 210. 210. Tá chegando. Tá chegando. Chega lá. É, senhor. Pois tá logo. Então, tenha uma excelente semana.